reconquistando aquilo que é da cidade de Uberlândia. Mas esta etapa vencida e nós teremos outras a vencer ainda. Então, acho que todos os envolvidos têm que ser cumprimentados e ser incentivados a sempre trabalharmos assim, juntos, unidos e para a frente, principalmente a favor da vida. É um dia realmente muito especial, porque é um grande desafio. Nós há 2 anos temos 15 pessoas trabalhando nesse projeto do transplante e seguiremos aumentando a equipe, aí, pelo menos dobrando o tamanho dela do ponto de vista de assistencial. A data de início do ambulatório no MC se inicia dia 5/7. Então entenda que é um projeto muito grande, que vai envolver muitas pessoas e que o universo de benefício, ele é muito grande. Uberlândia é cidade do agrobusiness, Uberlândia é cidade de telecomunicação, Uberlândia é cidade de muita inovação. Mas o conselho diz, professor, que a primeira identidade de Uberlândia hoje, 2021, é a saúde. E agora nós temos com essa unidade, o MC, esse hospital de referência internacional, vai proporcionar ao cidadão SUS uma qualidade digna. É muito me alegra com essa parceria, que é uma parceria de qualidade e que dará frutos. Eu gostaria só de agradecer, então, a diretoria do hospital publicamente, porque é uma decisão difícil e trabalhosa, sem dúvida nenhuma. Mas, por outro lado, nós cresceremos muito em termos de recursos médicos no nosso município.